Galera, o motor tá finalizado e vocês vão ver todo o conteúdo agora, medição de taxa, tá? Vou mostrar passo a passo para vocês. E eu, pessoal, tô passando isso para vocês totalmente de graça, sem custo algum. Apenas pedindo para vocês deixarem um like no vídeo. E quem puder, pessoal, quem tiver aí podendo fazer isso, dá uma ajuda para nós aí, galera. Vou deixar aí na descrição o número da conta e uma chave Pix. Quem quiser dar uma força para nós aí, vai ficar à vontade. Se também não puder, beleza. Eu vou continuar fazendo as mesmas coisas. Mas eu sou muito agradecido a todos vocês e aqueles que puderem também dar uma contribuição para nós aí. Valeu? Bora lá pro vídeo. E aí, galera que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês? Pessoal, vamos lá, sem mais delongas, vamos partir para a parte aí da medição da taxa desse motor. Eu já peço que você mete o dedo no like. Pessoal, eu mostrei bastante coisa, galera, no início, no vídeo anterior aí, foram quase 30 minutos de vídeo mostrando muitos detalhes, tá? E eu quero falar para vocês já desde o início de agora, olha, eu montei essa lateral aqui já, coisa bem simples aí, que já tem bastante aí no canal. Pessoal, vamos lá. Pistão 67mm, biela da Titan 160, pino 15, TXK, sub-zero, tá? Cabeçote, válvula 3329, comando que nós vamos usar aqui vai ser o M4 da MotoArt. Tá, Dudu, mas esse comando é o indicado para esse motor? Não. Não é o indicado, não. Mas é o comando que ele tem no momento. Que, na verdade, esse comando tá no meu protótipo. Que tá ali desde o dia do encontro. Eu não tirei ainda, porque eu não tive tempo. Fiz umas regulagens aqui e tal, mas não tive tempo de mexer nele mesmo. Mas nós vamos desmontar esse motorzinho desse protótipo hoje ainda, eu creio. Tem que arrancar ele dali do quadro e botar pra cá pra gente fazer umas mudanças aí, que eu tenho que ir lá em Cachoeiro dar uma acelerada com aquela galera lá. Vambora lá. Mete o dedo no like aí, deixa o like e compartilha, beleza? Que esse vídeo vai servir pra muita gente. Pessoal, como eu falei no vídeo anterior aí, no finalzinho do vídeo anterior, vocês vão precisar de uma seringa. Aqui é um pedacinho de... aqui é um pedacinho de fio que eu descasquei. Um fio de 6mm. E usei um caninho aqui para poder pescar aqui o óleo. Vocês vão precisar de uma seringa aí de 30ml, 20 para frente, para vocês não ficarem fazendo, bota um pouco e depois vai lá, bota mais um pouco, entenderam? Então vocês vão precisar aí de uma seringa de 25 de 30ml aí. Beleza? O motor está com 222 cilindradas. Vamos lá, vamos encher aqui a seringa. Eu não sei se... eu acho que eu vou tirar esse canudo daqui, porque eu não quero que ele encha, não. Vamos lá. Aí, ó. E nós vamos usar apenas 20ml, né? Nós vamos usar apenas 20. Vai ser o que nós vamos usar. Tá aí, ó, em cima de 20ml. Agora sim, nós vamos colocar esse canudinho aqui. Agora, isso aí, tava em 20ml, né? Tava em 20. O que que nós vamos fazer? O motor precisa estar inclinado. Isso daqui, pessoal, é para pistão super taxado. Igual tem muita gente aí pedindo para poder a gente fazer isso com pistão super taxado, medir a taxa. E nós vamos colocar aqui agora e vamos ver. Temos que colocar, o motor precisa estar no ponto. Eu vou conferir o ponto novamente, pois eu mexi aqui para poder montar a lateral aqui. Então nós vamos conferir o ponto aqui novamente. Ó. O ponto é aqui, galera. O ponto máximo que o pistão sobe, ou seja, o PMS máximo. Nós vamos encher até o furo, até o risco da vela ali, o primeiro risco da vela. Então vamos lá. Vamos devagar, tá, galera? Vamos devagar.
estamos calculando aqui em torno de 16 ml, eu creio. Vamos ver aqui. Será que vai pegar as 20, galera? Creio nisso, não. E ali está. Pegaram 10, quer dizer, 5, 10, 15, 16, 17 ml. Pegou 17 ml, galera. 17 ml foi o que pegou esse motor de líquido dentro da câmara do cabeçote e pistão. Vamos calcular aqui agora. Pessoal, então foi pego aqui, ó, 5, 10, 15, 16, 17, 18 ml, quase 18, pessoal. Não chegou a pegar o 18, não. Vamos calcular em cima de 17 ml e meio, né? Não chegou a pegar o 18, não. 17 ml e meio, então. 222 cilindradas mais 17,5. É igual dividido por 17,5. Você tá doido, galera? Eu não sei se tá dando pra vocês ver isso daqui certinho, mas pegaram, bateu em cima aí de 13,68 de taxa, ou seja, quase 14, mas não chegou a 14, não. Será que deu erro? Não. Vamos colocar aqui agora de volta, né, esse óleo, que não é muito caro, mas também não é muito baratinho, né, pessoal? É 15 conto um litro de óleo desse. Então nós vamos pegar ele todinho, tá? Agora nós vamos fazer o quê? Agora nós vamos desmontar. Eu preciso retirar aquele comando que tá no meu protótipo, desmontar a parte de cima aqui completa, fazer o teste, aí sim a gente montar. E a moto deve chegar aí hoje à noite ou amanhã pra gente tá dando a partida. Tirar a juntinha aqui, vamos deixar aqui. Isso daqui nós vamos ter que tirar daqui também, né? Mas antes da gente tirar daqui, nós vamos fazer o teste de válvula também agora, né, para ver se se as válvulas vão encostar aqui. Eu creio que não, pessoal. Já avisei que vai dar merda isso. Olha o tamanho dessas cavas, né? Olha o tamanho que tem essa cava de válvula. Se encostar aqui, eu vou te falar. Pessoal, olha quem tá aqui, ó. Olha quem tá aqui e olha quem que vai sair daqui de dentro agora. Olha quem nós vamos retirar daqui de dentro desse motorzinho aqui agora. Deixa eu tirar aqui o cabo de vela do outro lado. Eu nem precisa, não. Beleza. Vamos retirar aqui esse comandico. Esse comandinho aqui que nós vamos retirar. Comandinho M4 da MotoArt. Comandinho não, pessoal. Isso daqui não pode ser chamado de comandinho nunca, tá? Isso aqui é comandão. Dudu, mas será que esse cabeçote aí, ele tem afastamento ideal para esse comando? Tem, tá? Cabeçote aqui tem afastamento sem dor de cabeça. E nós vamos botar ele aqui. E vamos colocar ali, pessoal. Mas antes eu preciso colocar a corrente de comando, né? Preciso achar uma corrente de comando aqui, que eu creio que é essa daqui, ó. Talvez que seja a mesma, mais ou menos, que eu usei no meu protótipo. Eu acho. Bora lá, vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui
preciso do guia. Do guia da corrente de comando. Que é essa daqui. Deixa eu virar aqui um cadinho o motor. Facilitar um pouquinho mais esse motor. Pra gente ver como que vai ficar o esquema aqui. Beleza. Vamos botar aqui o magneto. Não é o magneto dela. Só vou encaixar esse aqui para rodar pro dela. Vamos girar esse motor aqui. E ó, já tá pegando um trem aqui. Será que a válvula tá pegando na quina do pistão? Hein? Será que é isso? Ó. Será que é isso, galera? A válvula será que tá pegando na quina do pistão? Ó. Nós vamos desmontar e a gente volta. Galera, seguinte. Eu já fiz a correção aqui de onde o pistão estava pegando, ou melhor, as válvulas estavam pegando. E eu vou mostrar para vocês agora o teste que a gente vai fazer aqui, tá vendo? E se a gente não faz, pessoal, o testezinho de válvula da areia, muito, mas muito ruim mesmo. Pessoal, aqui o comando está no ponto zero aqui, mas ainda sem enquadramento. O tensor da corrente de comando já está no local aqui. E a folga de válvula que nós deixamos aqui vai ser de... vai ser de 10, 12, né? Ó, vou botar aqui 12 e vamos ver aqui quanto que vai ficar. 12 também. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos girar o motor. Será que vai pegar em algum lugar ainda, pessoal? Folgar aqui um pouquinho. Esse vai ser o ponto de enquadramento desse comando. Agora nós vamos usar uma chavezinha aqui, pois nós não temos a lateral aqui pra gente seguir o risco. Então nós vamos usar uma chave aqui na vela, no buraco da vela, pra gente ver o PMS máximo do pistão. Que é aqui. Vou dar um apertozinho aqui devagarzinho, sem futucar muito. Beleza. Apertado. Apertado, a gente já pode girar o motor por completo. E a gente vai ver, ó, como que tá o estilo do enquadramento do comando. Vou botar aqui essa porca aqui. Pra melhorar as coisas, um parafuso caiu lá dentro do motor, né? E agora nós vamos fazer o teste já após o enquadramento. Qual será esse teste? Nós vamos enforcar a válvula aqui com o comando em descanso. Aqui, ó. Vamos botar aqui nessa reta aqui desse parafuso. Então nós vamos dar uma volta, botar aqui na reta novamente, mais uma volta aqui, vamos botar mais meia, ou seja, até o lado de lá, né? E vamos girar para ver se esse motor vai, a válvula vai triscar em algum lugar. Ó, encostou ali, hein, galera? Ou encostou uma válvula na outra? Deixa eu ver aqui. Ah, o esquema da válvula encostar na outra também. Ou de fechar no guia. Deixa eu ver aqui se está encostando no guia. Não. Tá pegando no pistão mesmo. Está parando a válvula e a gente vai ter que ver onde essa válvula está encostando. Ó. Não pode forçar, porque se você forçar, você vai empenar a válvula. Né?
Vamos desmontar novamente e conferir. Não é fácil não, tá, pessoal? Não é simples também não. Pessoal, vocês se lembram que no primeiro vídeo desse projeto, eu falei, brincando com o gato russo, que essas válvulas estavam tortas, não foi? Essas cavas. Olha só, pessoal, o tanto que eu já tirei aqui e aqui ainda está pegando, ó. Eu tive que acertar a cava para o lado, entenderam? Tive que acertar a cava para o lado e aqui ainda continua pegando, ó. Olha aqui, ó. Ainda continua encostando aqui ainda, né? Deu uma riscada aqui ainda. Deixa eu ver se é só ali mesmo. Aparentemente sim, pessoal. Aparentemente é só ali que tá dando uma encostadinha. Aqui também parece, ó. Bem aqui embaixo. Parece que tá dando uma encostadinha também. As cabas vieram um pouco fora do centro, né? Olhando assim, ó. Não sei se dá pra vocês verem legal, né? Olha aqui, eu tô reto. Olha como é que as cavas estão tortas, tá vendo? Aqui eu tô na parte reta do motor. E olha como é que as cavas estão tortas. Vamos acertar um pouquinho essa daqui, ó. Deixa eu ver se tá dando pra ver lá, ó. Tirei o flash. Agora tá dando pra ver melhor, né? Olha lá, pessoal, ó. E é isso, galera. É muito trabalho. Muito trabalho para pouco dinheiro. Vamos que vamos. Galera, nós fizemos um enquadramentozinho aqui, tá? Me desculpe, pessoal, a qualidade, pois já está à noite. Olha, fizemos um enquadramentozinho aqui. Beleza, galera? Tá aí, ó. E agora nós vamos fazer o seguinte. Pessoal, eu tive que dar uma parada. Teve umas coisas para mim fazer aqui, umas motos para mim trocar a embreagem, entre outras coisas que irá fazer. Eu tive que dar uma pausa. Deixa eu colocar a câmera aqui na cabeça para a gente fazer o teste de válvula aqui. Depois de tudo ser feito, acertar a cava do pistão e pistão também pegando no cabeçote. Então agora, ó, os dois aqui estão com folga de 12 e 10, 10, 12 no caso, está no ponto de enquadramento. Vamos girar o motor. Ó, o motor está girando filé, não está pegando em nada, né? Vamos colocar o comando em ponto de descanso e vamos começar aqui pela válvula de... Vamos começar pela de escape, né? Vamos enforcar ela aqui. Vamos enforcar a válvula de escape e vamos dar uma volta, duas voltas e meia. Ah, Dudu, mas como é que você sabe que é duas voltas e meia? Porque aqui eu tenho uma marcação aqui, tá, pessoal? Eu tenho uma marcaçãozinha aqui. Eu espero que a qualidade esteja mais ou menos, que dê pra vocês entenderem. A GoPro, ela não é muito boa de gravação noturna, tá, pessoal? Vamos girar o motor. Ó, vocês viram aí que com duas voltas e meia, o motor girou normal, né? O que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui essas duas voltas e meia. Vou deixar com enforcado, vou deixar sem folga praticamente. Porque senão uma válvula vai pegar na outra, né? Pronto, está com... Está praticamente com zero de folga. E aqui está com a folguinha. Então nós vamos fazer o quê? Vamos enforcar aqui. Pronto, zero, ó. Zero e vamos dar. Tá do lado de cá, tá? Ó. Uma. Duas. E tá aqui. Duas e meia. Vamos girar o motor. Passou escape e passou admissão. Passou escape e passou admissão. E a minha chave de válvula caiu. Galera, graças a Deus, né? Por parte,
está resolvido, né? A parte para montagem. Ele tem que fazer ainda o esquema aqui do tensor da corrente de comando, que não fiz, eu fiz uma adaptação aqui, que se vocês verem, vocês vão mandar chamar a NASA, tá? Ah, Dudu, talvez serve pra gente, hein? Então vai, pega então, quem precisa tá no meio do nada aí. Se liga, pessoal, aqui é um pedacinho de mangueira que eu coloquei, cair não cai e não sai também não, tá, pessoal? Ó, pra tirar da trabalho, ó. Ó. Aqui, ó, eu botei uma porca por dentro com um pedacinho de mangueira. Dá certo, vocês podem botar um pedacinho de mangueira maior, tá? E a porquinha tá aqui dentro, tem uma porca aqui dentro aqui, ó. Isso daqui tem muito tempo que eu fiz e quando eu precisei, foi o que me pôde me salvar, foi isso. Hoje eu pensei em uma coisa, mas não deu muito certo, não. Vamos ver se ainda triscou em algum lugar. Porque deu tipo uma raspadinha, mas eu creio que é de uma válvula na outra. Não chegou a travar, não. Em nenhum momento chegou a travar, não. Vamos tirar aqui. Só tem dois parafusos que eu botei aqui, mas estão bem apertados. Pessoal, é muito trabalho. Eu não indico a vocês que querem fazer preparação em casa. Tem um bolo queimando aí. Eu não sei onde que é. Deixa eu gritar a mamãe aqui. Vamos lá. Acho que não é na casa da minha mãe, não. Não sei onde que é, não. Vamos tirar aqui. Vamos dar a última olhadinha aqui. Que já fizemos o esquema todo. E pistão, a gente vai passar uma lixinha, só dar um acabamento aqui aonde que a gente passou a fresa. E aqui também. Tem bolo queimando, nem nada aí não? Tem nada queimando aí não? Não. Bolo, nada não? Não. Então foi na casa de vovó aí embaixo aqui. Tá aí, pessoal. Nada encostando em nada. Graças a Deus. Agora o que que nós vamos fazer? Tirar aqui esse guia aqui com cuidado para poder não quebrá-lo. E vamos retirar o pistão daqui agora. Galera, seguinte. Aqui nós estamos aqui, ó, com os dois guias que nós tínhamos falado antes, no vídeo anterior, que a gente ia precisar. Dois guias, né, que vão pegar no cilindro, ultrapassando os dois franges com as juntas, né? Aí, pessoal, já colocamos aqui, né? Tá aí os dois guias. Agora nós vamos colocar o cilindro no local. Acertar a câmera aqui na cabeça. Deixa eu pegar aqui logo a outra trava do pino do pistão. Deixar aqui do lado. E vamos colocá-la. Os furicos aqui estão todos limpos, principalmente da lubrificação. E agora nós vamos colocar aqui, porque agora, como diz o ditado, agora já é pra valer, né, galera? Agora não é mais de brincadeira. Vou pegar aqui a travinha, um alicate. Vamos colocar essa travinha aqui. Beleza. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vai subir já melecando já o trem. Beleza. Firmar aqui. Beleza. Centralizado, né? Tá aí o camarada. Sem aperto nenhum. Onde que vai encontrar o aperto agora?
Galera, agora é pra parte final, tá? Já vamos colocar aqui, ó, o guia, né? Que agora vai ser pra valer, pessoal. Agora é pra valer, beleza? Agora o bagulho vai ser pra valer mesmo. Já fizemos todos os testes que tinha de ser feito. Tudo que tinha de ser feito a gente fez. Agora, bora fechar esse motorzinho e a gente já volta aí, beleza? Tô esperando a moto chegar, a moto ficou de vir ontem, só que não veio, mas vamos ver. Aí galera, finalizado o motor de 222 cilindradas. Finalizado, galera. Né? Prontinho. E agora é o seguinte, galera. Eu tô aguardando aqui. Não vai dar pra ver não, pessoal. Eu tô aguardando aqui somente a moto chegar pra gente colocar esse motor nela. Valeu? Mas devido, pessoal, esse vídeo vai ficar muito longo, nós vamos fazer um outro vídeo a gente ligando ela e andando nela também. A gente vai dar uma volta nela, vamos ver como é que vai ficar, vamos limpar a peneirinha para poder entregar ela pronta para o dono. Valeu? Pessoal, vamos terminando, encerrando esse vídeo por aqui. Galera, se alguém tiver vontade de fazer uma forcinha e dar uma ajuda aí, eu vou deixar uma chave Pix aí na descrição, beleza? E o número da conta, quem quiser dar uma força para nós aí, dar uma ajuda, qualquer valor será bem-vindo, valeu? Tamo junto, pessoal, valeu, muito obrigado aí a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.